Os ministros Carlos Lupi, da Previdência Social, e Silvio Almeida, dos Direitos Humanos e da Cidadania, assinaram hoje acordo de cooperação técnica para fortalecer direitos fundamentais de idosos e pessoas com deficiência. O documento inclui o suporte do INSS na execução das políticas públicas. Beatriz Duarte traz os detalhes. Alexandre da Silva, secretário nacional dos Direitos da Pessoa Idosa, conta que o novo programa chega para fortalecer os direitos essenciais da terceira idade. Esse programa ele vem trazendo o contexto de entender que nós estamos na década do envelhecimento saudável e que nós estamos muito alinhados com a Convenção Interamericana sobre a Proteção dos Direitos Humanos dos Idosos. E isso quer dizer o quê? Que nós temos que ter todas as iniciativas para garantir o bom envelhecimento das pessoas idosas, das suas famílias, das comunidades e de todos os atores envolvidos nesse processo. Promover a comunicação e a participação social para a sensibilização sobre o envelhecimento e os direitos da pessoa idosa, contribuindo para a valorização da cultura, da territorialidade, da memória, da ancestralidade, numa perspectiva da intergeracionalidade e observar características distintas de grupos sociais atendidos. Em resposta às políticas públicas que o governo executa para os idosos desde janeiro, o ministro Silvio Almeida destacou o salto de 8,6% para 15,1% de crescimento da população brasileira com 60 anos ou mais. Se hoje somos mais de 200 milhões de brasileiros, no início do século atual éramos 169,7 milhões, de acordo com dados do IBGE. Tal crescimento não está desalinhado ao crescimento da população idosa. Entre 2000 e 2022, tivemos um salto de 8,6% para 15,1% da população brasileira com 60 anos ou mais. Esses números nos levam a perceber o contínuo envelhecimento da população. E vejam só como o envelhecimento da população é sinal também de que as políticas públicas, de um jeito ou de outro, estão funcionando. O envelhecer é um direito. É um direito. É um direito que nós temos, obviamente, que garantir com a luta política, não é um direito que se dá por si só, não é um direito natural, né, para quem acredita nisso, eu não acredito, mas, de qualquer maneira, eu acho que é algo que tem que se fazer parte da nossa luta política. Beatriz Duarte, para a Rede Vida de Televisão.